Boa noite a todos, que a paz do Senhor Jesus esteja com todos aqui nessa noite, na nossa classe bíblica aqui na nossa igreja, no nosso culto especial. Nós estamos desenvolvendo uma série aqui na nossa igreja, as quatro visões proféticas no livro de Daniel. Nós já estudamos as três primeiras visões nas semanas passadas. A primeira visão, aquela que o sonho do Rei Nabucodonosor no capítulo 2 de Daniel. Já estudamos também a segunda visão, que foi aquela visão que Daniel recebeu no capítulo 7 de Daniel. E estudamos também a terceira visão, no capítulo 8 de Daniel, terminando com o capítulo 9, na sequência. E hoje nós vamos estudar, vamos começar a última. Das quatro visões, a quarta e última visão profética no livro de Daniel. Essa quarta visão, ela começa no capítulo 10. Então, abra a sua Bíblia comigo, em Daniel, capítulo 10, no verso 1. Primeiro verso ali. Daniel 10, verso 1. No terceiro ano de Ciro, rei da Pérsia, foi revelada uma palavra a Daniel, cujo nome é Beltisazar. A palavra era verdadeira e envolvia grande conflito. Ele entendeu a palavra e teve a inteligência da visão. Então, nesse primeiro verso, nós encontramos aqui a informação histórica do momento histórico em que Daniel teve essa visão. Aqui diz que foi no terceiro ano de Ciro, rei da Pérsia. De acordo com a cronologia dos reis ali da Medo-Pérsia, o terceiro ano de Ciro foi exatamente no ano 534 a.C. Então, nesse ano Daniel teve essa visão. É a quarta visão profética no livro de Daniel. Começou aí. E eu queria destacar um, um aspecto aqui nesse verso 1 sobre o conteúdo dessa visão. Aqui diz que a palavra era verdadeira e envolvia o quê? A minha tradução diz grande conflito, mas eu sei que tem algumas traduções diferentes aí. Alguém poderia mencionar uma tradução diferente? Grande conflito. grande conflito também? Tem alguma outra aí de vocês? A nova versão internacional, se eu não me engano ela traduz como uma guerra prolongada. Eu acho que a Almeida Revista e Corrigida também traduz como uma guerra prolongada. E eu gosto mais dessa tradução, dessa expressão aqui. Por quê? A expressão grande conflito em hebraico é a expressão sabá gadol. Duas palavras, sabá, guerra, conflito, e gadol, grande. Só que esse adjetivo na língua hebraica, gadol, ele pode ser grande no tamanho, mas pode ser também no tempo grande na duração. Então, a tradução aqui pode ser essa tradução que eu mencionei aí uma grande guerra. E nós vamos ver aqui, ao interpretar essa visão, que tem mais sentido essa tradução. Daniel viu, então, na quarta visão, na sua quarta visão. Ele viu uma guerra prolongada. E nós vamos ver aqui que realmente foi isso. Uma guerra prolongada. Qual foi a reação de Daniel ao ele começar a receber a visão? Vamos ler aqui os versos 2 e 3. Naqueles dias eu, Daniel, pranteei durante quanto tempo? Três semanas, 21 dias. Daniel então ficou em pranto e ele diz o verso 3, manjar desejável não comi, nem carne nem vinho entraram na minha boca, nem me ungi com óleo algum até que passaram as três semanas inteiras, então Daniel na verdade entrou no momento assim de introspecção, ele começou a jejuar e ele começou a sentir assim uma certa aflição por aquela visão que ele estava tendo, que Deus tinha revelado para ele. O que aconteceu depois desse tempo? Vamos ver aqui do verso 4 em diante. No dia 24 do primeiro mês, estando eu à borda do grande rio Tigre, levantei os olhos, disse Daniel, e olhei, e eis um homem vestido de linho, cujos ombros estavam cingidos de ouro puro de ufaz. O seu corpo era como berilo, o seu rosto, como um relâmpago, os seus olhos, como tochas de fogo, e os seus braços e os seus pés brilhavam como bronze polido. E a voz das suas palavras era como o estrondo de muita gente. Só eu, Daniel, tive aquela visão. Os homens que estavam comigo nada viram. Não obstante, caiu sobre eles grande temor, e fugiram e se esconderam. Verso 8: Fiquei, pois, eu só e contemplei essa grande visão, e não restou força em mim, o meu rosto mudou de cor e se desfigurou, e não tive ou não retive força alguma. Então, na sequência, o que aconteceu com Daniel? Ele ficou 21 dias jejuando, uma forma introspectiva, buscando a orientação de Deus e de repente num dia que ele diz 24 do primeiro mês. Ele estava à borda do rio Tigre e ele levantou os olhos então e ali ele foi tomado em visão. Ele teve uma visão e ele viu uma um ser muito majestoso, cujo corpo era como berilo, diz ele, e o seu rosto era como relâmpago. E ele diz que só ele teve essa visão. Aqui nós cremos que ele teve uma visão do próprio Senhor. Nesse momento aqui, logo depois desses 21 dias, o que aconteceu com Daniel em seguida? Continuando aí o texto, verso 9. Contudo, eu ouvi a voz das suas palavras e ouvindo-a, caí sem sentidos, rosto em terra. Verso 10. Eis que certa mão me tocou, sacudiu-me e me pôs sobre os meus joelhos e as palmas das minhas mãos. E ele me disse: "Daniel, Homem muito amado, está atento às palavras que eu vou te dizer. Levanta-te sobre os seus pés, porque eis que eu te sou enviado. E ao falar ele comigo esta palavra, eu me pus em pé, tremendo. Então, na sequência, o que nós vemos aqui? Daniel, primeiro, ele se prostrou em terra, ficou de joelhos, vamos dizer assim. E aí, essa pessoa, esse ser, tocou ele, deu passou para ele algumas palavras de ânimo, de orientação, e ele então se pôs em pé e ele começou a ouvir então as palavras daquela daquele ser. O que disse o anjo a Daniel, verso 12. Então me disse: "Não temas, Daniel, porque desde o primeiro dia em que aplicaste o coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, foram ouvidas as tuas palavras e por causa das tuas palavras é que eu vim. Então, olha que interessante. O anjo disse para ele: Olha, Daniel, desde lá do primeiro dia, antes daqueles 21 dias que você começou a jejuar, orar e buscar a Deus, desde o primeiro dia, eu tô... na verdade, a sua oração já foi ouvida. E eu vim aqui exatamente para te atender. Verso 14. Agora vim para fazer-te entender o que há de suceder ao teu povo nos últimos dias, porque a visão se refere a dias muito muito distantes. E ao falar ele comigo essas palavras, dirigi o olhar para a terra e me calei. Então, eu estou lendo todos esses versos aqui como introdução, porque a visão começa no capítulo 10, verso 1. Ele teve a visão e ali ele ficou ali sem entender. O que, que ele estava vendo? Ele jejuou 21 dias, buscou a Deus, humilhou-se para que Deus mostrasse a ele o entendimento, a, a revelação e a interpretação daquela visão que ele havia tido. E agora, então, depois de 21 dias, o anjo aparece a ele e diz assim, olha Daniel, você é um homem muito amado. Desde o começo, que você começou a se humilhar diante de Deus, Deus já... Me mandou aqui para falar contigo. E eu vim aqui te explicar essa visão. Essa visão se refere a dias muito distantes e tem a ver com o povo de Deus. Com o teu povo, diz aqui. O povo de Deus é especialmente aqui, os judeus. O povo de Deus em geral, é lógico, mas aqui os judeus nós vamos ver que a visão tem uma localização geográfica específica. E ela então tem mais a ver com aquela. Parte ali do Oriente Médio. Bom, muito bem, então agora vamos à interpretação da visão propriamente dita, porque até agora nós não sabemos o que Daniel viu, mas agora o anjo vai contar para ele já explicando a visão, e essa explicação está no capítulo 11 de Daniel, é o centro de toda essa visão. Abra aí Daniel 11, nós vamos ler a partir do verso 2. Aqui é o anjo explicando para ele. Verso 2: Agora eu te declararei a verdade: eis que ainda três reis se levantarão na Pérsia, e o quarto será acumulado de grandes riquezas mais do que todos, e tornado forte por suas riquezas, empregará tudo contra o reino da Grécia. Então aqui começa de fato a interpretação da visão. Ele já dá a visão interpretada para Daniel. E na verdade não é bem interpretada, é explicada, né? É a visão é explicada. Então o anjo diz para ele: "Olha, três reis ainda se levantarão na Pérsia, na Medo-Pérsia." Lembrem, lembram que lá no capítulo 10, verso 1, Daniel teve essa visão no terceiro ano do rei Ciro. Então o rei ali era o rei Ciro quando começou a visão. E o anjo diz para ele: "Olha, três reis ainda se levantarão na Pérsia. E o quarto rei será acumulado de grandes riquezas, e ele vai empregar todo o seu poder contra a Grécia." Então, como que isso se cumpriu na história? Nós temos aqui a cronologia dos reis da Medo-Pérsia, Império Aquemênida, também chamado de Império Aquemênida. Depois de Ciro, não é? a visão foi dada no terceiro ano de Ciro. Depois de Ciro, qual que era o primeiro rei que viria? Cambises II. Cambises II foi filho de Ciro. Ele assumiu o trono em seguida. Depois de Cambises II veio um que ficou conhecido como Falso Esmerdes. Esse Falso Esmerdes ele ficou apenas três meses no governo. Ele tomou o governo lá, fez mais ou menos uma conspiração ali, tomou o trono, mas logo ele foi tirado do trono também. E em seguida ele entrou o rei Dario I, Dario o Grande, rei dos Medos e Persas. Isso foi um grande rei, uma, um governo notável. Então esses são os três reis, olha. O anjo disse para ele, Daniel, três reis ainda vão se levantar na Medo-Pérsia. E o quarto reino na seguida, em seguida... Esse, sim, vai ser muito poderoso, muito rico. E ele vai empregar toda a sua riqueza contra a Grécia. Quem foi o quarto rei na sequência? Foi o rei Xerxes. Também conhecido na Bíblia como Assuero. É o rei Assuero que se casou com a rainha Esther. Com a rainha Esther. A Dione conhece bem essa história, né, Johnny? Então, o rei Assuero Xerxes, ele foi um rei muito rico, foi profetizado aqui nessa visão de Daniel. Notem que essa visão foi dada no ano 534 a.C. e o rei Assuero só assumiu o trono no ano 486 a.C. Então, um bom tempo depois. Deus antecipou isso. Se nós lermos o livro, por exemplo, de Esther, no capítulo 1, nós vamos ver que o reinado, ou o reino, o império dos Medo-Persas na época de Xerxes, ou na época de Assuero realmente era um reino muito rico. Diz que Xerxes deu um banquete lá que durou vários dias. Tamanho, a riqueza e a prosperidade que eles tinham. Foi festa atrás de festa. E interessante que, na profecia aqui, na visão de Daniel... Termina o verso 2 dizendo que esse rei, o quarto rei na sequência, ele empregaria toda a sua riqueza e poder contra a Grécia. Sabe por quê? Porque a Grécia, aqui, olha, eu vou mostrar aqui no mapa onde está esse círculo vermelho, essa região aqui da Grécia e também aqui da Macedônia, era a única região importante do mundo que Xerxes ainda não havia tomado, e ele tinha uma ambição muito grande de tomar esse essa parte do, do mundo também. Só faltava ali a Grécia e a Macedônia para ele tomar conta. Todo o outro mundo, o restante do mundo importante, já estava sob o seu o seu governo. Então, o que, que ele fez? Segundo o historiador Heródoto, Heródoto foi aí o pai dos historiadores, né? Considerado pai dos historiadores, nesse livro aqui, Histórias de Heródoto, ele conta justamente essa época, a época do Império medo Persa. Ele fala muito sobre o Rei Xerxes, que é o Açueiro da Bíblia, e ele diz aqui nesse livro que o Rei Xerxes reuniu muitos homens escravos de todas as Índias, formando um, um contingente de mais de dois milhões de homens. Tudo para atacar a Grécia e a Macedônia. Ele queria conquistar aquele pedaço que faltava. E ele empregou realmente isso aí. Muitas batalhas foram realizadas ali, mas a história conta uma coisa interessante, irmãos. As províncias gregas, as cidades gregas e da Macedônia, elas eram muito desunidas. Muito desunidas. Mas, quando veio o inimigo de fora, que foi o Império Grego, o exército da Medopérsia, digo, o exército de Xerxes, o que aconteceu é que, com o tempo, as cidades gregas ali da Macedônia se uniram. Se uniram para enfrentar o inimigo de fora. E, ao se unirem, elas foram se tornando mais fortes mais fortes. E elas enfrentaram, assim, mesmo em número reduzido, enfrentaram bravamente os exércitos de Xerxes. E a história diz que Xerxes não conseguiu derrotar os gregos e nem os macedônios. No final das contas, eles acabaram perdendo. Eu anotei aqui na nossa tela duas batalhas principais. Uma no ano 480 a.C., conhecida como Batalha de Salamina. Aqui foi uma batalha marítima. E os navios que estavam ali ajudando a Grécia. Contra o, os navios de Xerxes, foram mais estratégicos na sua, nas suas batalhas e conseguiram vencer os exércitos e também a marinha do rei Xerxes. E foi uma batalha em que os gregos ganharam e o império Medo-Persa perdeu. Depois dessa batalha, o próprio rei Xerxes, que estava por aqui, ele se ausentou e foi embora e deixou um general aqui. Comandando o restante das tropas. No ano seguinte, na, bat na Batalha de Plateia, 479 a.C., aí foi a derrota definitiva. A derrota em que os gregos colocaram os exércitos medopersas para correr. E o rei Xerxes não conseguiu tomar esse pedaço do mundo. Como consequência dessas batalhas, os gregos ficaram tão animados que eles conseguiram vencer essa batalha, eles se uniram de tal forma que foi essa união que cimentou ou pavimentou o caminho para que depois surgisse o Império Grego. Ah, eles se tornaram tão valentes, é, inclusive tem até um filme, não sei quem aqui já assistiu aquele filme chamado Os 300. Os 300 é um filme épico, muito interessante que conta uma dessas batalhas aí. Quando 300 homens de Esparta fizeram uma resistência tão grande, tão grande aos exércitos de Xerxes, que os exércitos demoraram muito, muito tempo para conseguir vencer 300 homens apenas. É uma, uma batalha interessante que teve nessa época toda aí. É, e no final, o exército de Xerxes não conseguiu. Vamos voltar aqui em Daniel 11, no verso 3. Daniel 11, 3 diz assim: Depois disso, o que que ia acontecer? Se levantará um rei poderoso, que reinará com grande domínio e fará o que lhe aprouver. Quem será que é esse rei? Nós já estudamos na, na terceira visão profética? Então, aqui é o seguinte, gente: do verso 2 para o verso 3, tem um, tem um hiato na história. A profecia bíblica ela não tem interesse de, de ser uma enciclopédia de história. Não é esse o objetivo do, da profecia. Aqui nós não vamos encontrar todos os reis que governaram todos os impérios. Não é isso. No próprio Império Medo-Persa, depois de Xerxes, teve outros reis que governaram. Mas a profecia interrompe aqui o Império Medo-Persa e já passa para o Império Grego. Que é o próximo império que governou o mundo. Certo? Existe um padrão aqui interessante no capítulo 11 de Daniel, nessa profecia. Ah, Deus revelou aqui, nessa, através dessa profecia, os impérios que iam governar o mundo. E sempre o império que está governando, Deus mostra esse império até o momento em que ele toma contato com o império seguinte. No caso aqui, por exemplo, foi o, o rei Xerxes que começou a lutar contra os gregos e macedônios ali. Antes, ninguém tinha lutado com eles. Ele é que foi lá e tentou conquistá-los, mas não conseguiu no final das contas. Então, os gregos aparecem na história aqui. Então, a partir daí é interrompido aqui e no verso 3, então, Deus já começa apresentando o império grego, certo? Então, quem é esse rei poderoso aqui do império grego? Apresentado no, no verso 3, quem será que é? A gente já ouviu aqui, né? Na terceira visão profética, lembram daquele? É, o, o, o bode, né? Com o carneiro, o bode com o chifre grande, chifre grande no meio dos seus olhos, que era justamente o que? Alexandre o Grande, né? Alexandre Magno. Então, aqui também em Está é, falando sobre ele, um rei poderoso. Na língua hebraica, esse adjetivo aqui, poderoso, traduzido como poderoso, é essa palavra hebraica aqui, ó, gibor. E essa palavra, esse adjetivo, é um adjetivo que enfatiza masculinidade. Na nova versão internacional, é traduzido como guerreiro. Um rei guerreiro. Então, a Bíblia já estava já, já antecipando que Alexandre um grande. Ele seria realmente um, um rei guerreiro. Vamos dizer assim, muita testosterona, né? Muita masculinidade. Ele era voltado para as guerras. E com 21 anos já general do exército grego, ele começou a tomar o mundo inteiro. E em 12 anos ele conquistou o mundo inteiro. Muito jovem, muito guerreiro, diz a Bíblia. A Bíblia antecipou esse detalhe. Aqui nós temos um mapa da, do Império de Alexandre o Grande. Toda essa parte em vermelho aqui do mapa todinha foi conquistada. Tudo que era antes do Império Medo-Persa passou a ser do Império Grego agora, nas mãos de Alexandre o Grande. E um detalhe interessante: durante esses anos, ele fundou uma cidade. Quando ele conquistou aqui o Egito, ele fundou uma cidade aqui que levou o seu nome. Só que no feminino, né? A Alexandria. Foi Alexandre o Grande que fundou. Essa cidade se tornou muito importante ali no Egito durante muito tempo, né? Durante muito tempo. Continuando aqui o verso 4 agora. Daniel 11:4. 4. Mas no auge, o seu reino, o reino de Alexandre o Grande, será quebrado e repartido. Para os quatro ventos do céu, mas não para sua posteridade, nem tampouco segundo o poder com que reinou, porque o seu reino será arrancado e passará a outros fora de seus descendentes. Então, olha que interessante, a gente já tinha visto isso também na outra visão, Daniel. Agora repete, mas coloca novos detalhes aqui. É aquele princípio da repetição e ampliação. As quatro visões de Daniel são paralelas. Elas tratam do mesmo assunto, só que cada visão seguinte acrescenta detalhes a mais na visão anterior. Então, nós já tínhamos visto aqui na outra visão que Alexandre o Grande governaria o Império Grego e que depois seria dividido, após a morte dele, o reino seria dividido em quatro partes. E aqui novamente encontramos essa ideia. No auge do seu reino será quebrado. E o seu reino será repartido para os quatro ventos do céu. Qual o detalhe que tem a mais aqui agora? Aqui diz assim: olha, é, o seu reino será arrancado e passará a outros, fora de seus descendentes. Então, esse é um detalhe que no, na outra visão não tinha sido tão explícito. Os, o reino seria dividido e não seriam os descendentes de Alexandre o Grande que governariam. E de fato aconteceu isso na história. Nós já vimos aqui, o Império Grego foi dividido em quatro partes depois, né? a partir da Batalha de Ipsos, no ano 301. O Império Grego então passou a ter quatro partes. O general Ptolomeu tomou aqui o Egito. O general Seleuco, a região aqui da Palestina, Síria e toda essa região aqui da Ásia. O general Lisímaco tomou essa parte aqui, onde hoje é a Turquia. E o general Cassandro ficou ali com a Grécia e Macedônia. Quatro partes. A profecia diz que isso ia se cumprir e realmente aconteceu. Agora vamos ao verso 5. A partir do verso 5 em diante, nós encontramos uma nomenclatura diferente na profecia que até agora não, não nós não tínhamos encontrado em nenhuma. Das outras três visões que nós tínhamos analisado. Vamos ver aqui o verso 5. Aqui diz assim: O rei do sul será forte, como também um de seus príncipes. Este será mais forte do que, a, do que ele, e reinará, e será grande o seu domínio. Então nós encontramos aqui dois elementos. Na profecia, que nós não tínhamos encontrado antes, chama-se o Rei do Sul e o Rei do Norte. Nenhuma das três visões anteriores nós encontramos isso. É a partir daqui que nós encontramos esses, essa nova nomenclatura. É um detalhe a mais, certo? Seguindo a sequência, então, dos impérios, o Império Grego tinha se dividido em quatro partes. Os quatro generais de Alexandre. Então, o rei do Sul e o rei do Norte, a partir de agora, do verso 5 até o verso 13, serão dois reinos desses quatro aqui, é, dos generais de Alexandre. Quem são esses reinos? Aqui, segundo esse mapa, olha. Quando a Bíblia diz rei do Sul do versos 5 até ali o 13 14, o rei do sul são os ptolomeus, tem a ver com o Egito, a dinastia ptolomaica pitolo, que governou o Egito. E quando a Bíblia falar rei do norte nesses versos da profecia, nós estaremos falando sobre os seleucidas, que tomaram essa parte aqui, né? O general Seleuco Tomou aqui a Palestina, a Síria e toda essa região aqui da Ásia também, onde antigamente era a Medo-Pérsia. Um, um, um território bem grande, por sinal. Então, o rei do norte são os selêucidas, rei do sul, os Ptolomeus. Os reis aqui do Egito, eles adotavam esse título, Ptolomeu. Os reis aqui desse império selêucida, eles adotavam dois títulos diferentes ou era Seleuco ou era Antíoco, um dos dois. Para diferenciar um rei do outro, eles colocavam um segundo nome. Então, era Antíoco alguma coisa, ou então Seleuco alguma coisa. E aí vinha depois os outros. Eu vou mostrar aqui para vocês a cronologia que nós temos. Segundo a história, ali o império dos Ptolomeus no Egito teve essa cronologia aqui ó Ptolomeu I depois o segundo terceiro quarto quinto enfim começa no ano 323 mais ou menos e vai até a época de Cleópatra Cleópatra a famosa Cleópatra ela era da linhagem dos Ptolomeus e se tornou rainha no Egito já os Seleucidas que na profecia são chamados de rei do norte o império deles teve esses reis aqui, ó, Seleuco I, depois Antíoco I, Antíoco II, Seleuco II, e acompanha essa cronologia aqui também. Então, do verso 5 até o verso 13, comecinho do 14, nós vamos falar só sobre esses reinos, Ptolomeus e Seleucidas. E eles ficavam batalhando entre eles. Então a Bíblia vai dizer assim, o rei do sul lutou com o rei do norte, o rei do norte depois lutou com o rei do sul. E vai nessa sequência todos esses versos aqui. É um, assim, é um uma parte da profecia de Daniel 11 muito específica, muito específica. Só Deus poderia ter revelado tantos detalhes assim antecipadamente. Só Deus poderia ter feito isso. Vamos ver aqui de uma forma assim um pouco sucinta esses versos. Então eu li o verso 5, né? O rei do sul será forte, como também um de seus príncipes. Quem é então o primeiro rei do sul? É o primeiro rei lá dos ptolomeus, rei do sul. Eu coloquei aqui eu reescrevi esses capi esse capítulo aí de Daniel 11 e eu coloquei aqui já os nomes para a gente não se perder muito. Então, aqui em cima, ó, verso 5: O rei do sul, o primeiro é o Ptolomeu I. Ele será forte, como também um de seus príncipes. Um de seus príncipes aqui é o Seleuco I. Este será mais forte do que ele, do que o rei do sul, e reinará, e será grande o seu domínio. O que, que aconteceu na história? Aconteceu o seguinte: O Seleuco. Que tinha é, estabelecido ali o seu reino, ele foi expulso logo no início por um outro general, o general Lisímaco. O general Lisímaco saiu ali da, da, da onde é a Turquia hoje, e foi com seus exércitos e expulsou Seleuco dali. Ele queria tomar aquela região para ele. E Seleuco fugiu para o Egito, e ele ficou ali sob os cuidados do rei Ptolomeu I. Eles fizeram amizade e tiveram um bom tempo ali. Enquanto Seleuco I ficou no Egito, ele construiu é, o seu exército, formulou ali, estabeleceu o seu exército, se fortaleceu. E quando ele estava já forte, ele voltou para a sua região ali da Síria e expulsou de vez o Lisímaco com o seu exército. E aí fincou raízes ali com o seu reinado o reinado dos seleucidas. Então, a Bíblia antecipou esse detalhe interessante, que na verdade Seleuco, ele ficou sob os cuidados de Ptolomeu I e quando ele se tornou mais forte, então ele voltou para o seu domínio. Verso 6 diz assim, ó: "Ao cabo de anos eles se aliarão um com o outro". Tá falando do rei do sul e do norte. Só que no cumprimento do verso 6, já não era mais Seleuco I e nem Ptolomeu I. Nós já estamos falando do outro, próximo da dinastia aqui. É o Ptolomeu II e o Antíoco II. Olha que interessante esse detalhe aqui, ó. A filha do rei do Sul, quer dizer, a filha lá do Ptolomeu II, ela se chamava Berenice. Ela casará com o rei do Norte, que foi Antíoco II, para estabelecer a concórdia, quer dizer, para estabelecer um acordo entre os dois reinos, foi isso que aconteceu na história. Só que tem um detalhe aí. A história bem dizer é assim: o Antíoco II, que era lá do reino dos Seleucidas, ele divorciou-se da sua mulher. Ele se divorciou. Ele era casado com uma mulher chamada Laudice. Ele se divorciou porque ele estava interessado em fazer aliança com o Egito, com os Ptolomeus. Então ele largou a mulher, e falou assim: já sei, vou casar com a princesa lá do Egito. Aí fica fácil para a gente fazer uma aliança. É. Quem não deve ter gostado nada disso foi a esposa dele, lógico. Mas foi isso que ele fez. Ele largou a Laudice e foi lá, então falou: olha, Ptolomeu, vamos fazer o seguinte: eu vou casar com a sua filha Berenice e a gente fica em paz. E ele fez isso. Mas, como vocês sabem, essas questões passionais da vida, né? A disse não gostou nada disso e ela resolveu se vingar. E a Bíblia diz que isso ia acontecer aqui. O que, que aconteceu? Aqui diz assim: ó, ela, porém, não conservará a força do seu braço. Ela que é a Berenice, que era filha do Ptolomeu. E ele não permanecerá. Ele aqui está falando de Antíoco II. Nem o seu braço, porque ela, Berenice, será entregue, e bem assim os que a trouxeram, e seu pai, o Ptolomeu II, e o que a tomou por sua, o Antíoco II, naqueles tempos. Em outras palavras, o que aconteceu? Na verdade, houve uma vingança. A história diz que a Laudice, por ter sido preterida, ela arrumou um jeito lá e ela matou. O ex-marido dela matou a segunda mulher dele, que era a Berenice, e matou o filho que eles tiveram. Matou todo mundo. Vingança. A profecia continua dizendo assim, verso 7. Mas um renovo da linhagem dela, dela aqui da Berenice que morreu, que era lá dos Ptolomeus. Então, um renovo, quer dizer, é um que sobrou da linhagem. Na verdade, é o seu irmão. Se levantará em seu lugar. Então, aqui nós estamos falando de um outro Ptolomeu, irmão de Berenice. A história chamou ele de Ptolomeu III. E ele avançará contra o exército do rei do norte. Na época era o Seleuco II. E entrará na sua fortaleza e agirá contra eles e prevalecerá. Então, o que aconteceu aqui? Vingança novamente. A partir daqui, gente, é uma vingança atrás da outra essas coisas nunca dão certo, né? A história diz assim. Então, primeiro eles começaram fazendo uma aliança lá no começo, o rei do sul e rei do norte. Mas essa aliança não demorou muito. Quando surgiu lá um que largou a esposa para casar com a princesa lá do reino, aí começou as desgraças. Aí a partir daqui é só um se vingando com o outro. Como a Berenice morreu, foi morta, né? Por aquela mulher lá que matou ela. O próximo rei do Egito, Ptolomeu III, que era irmão da Berenice, ele resolveu se vingar. Você assim, ah, é assim, então agora os Seleucidas vão ver. Ele arrumou o exército dele, foi lá e entrou no território da Síria, lá dos Seleucidas e conseguiu guerrear e diz aqui, ó, oh, entrará na sua fortaleza e agirá contra eles e prevalecerá. O verso 8 também aos seus deuses com muito, com a multidão diz aqui das suas imagens fundidas com seus objetos preciosos de prata e ouro levará então Ptolomeu III fez isso como despojo para o Egito por alguns anos ele deixará em paz o rei do norte então nessa batalha aí que o Ptolomeu III foi lá para se vingar ele é, guerreou e destruiu várias cidades dos Seleucidas. E nessa destruição, ele foi recuperando deuses do Egito que tinham sido levados para aquela terra. E ele trouxe tudo de volta. Ele teve um título lá no Egito, por causa dessa batalha, dessas vitórias que ele teve. Ele foi chamado no Egito de um Ptolomeu Benfeitor. O sobrenome que ele ganhou era justamente o nome benfeitor em grego. Ptolomeu III o benfeitor, por causa dessas vitórias que ele havia conseguido. Mas enfim, continuando aqui agora, verso 9. Mas depois este, este aqui estava falando do rei do norte, ó. Então o Seleuco II avançará contra o rei do sul, que era o Ptolomeu III. Isso aqui dá para gente Colocar na história, localizar no ano 242 a.C. foi essa batalha aqui. Então vocês percebem, é tudo assim: é uma guerra atrás da outra. Eles iam lá, batalhavam, guerreavam, ganhavam. Aí o rei do norte, depois de algum tempo, se vingava, vinha aqui no rei do sul, no Egito, lutava, batalhava e conquistava. Demorava mais um pouco, o rei do sul se fortalecia, ia lá e lutava, correndo o reino do norte. Então foi assim mais de 200 anos da história. Rei do sul, rei do norte. Guerreando entre si. Essa é a história. E Daniel capítulo 11 antecipou para nós todos esses detalhes da história. Interessante, né? Como nosso Deus é tremendo de antecipar tanta coisa assim. Em poucas palavras, resumiu a história toda dessa época. Continuando aqui, é... o verso 10. Seus filhos, estão falando aqui do, do, do. tá falando do rei do norte. A linguagem bíblica é muito sucinta, é muito resumida. Então a gente tem que prestar muita atenção aqui na hora de ler, senão a gente não consegue nem saber de onde está falando. Mas aqui no verso, no verso 10, ele terminou falando do rei do norte aqui. Então aqui diz assim: os seus filhos, os filhos de Seleuco II, que foi Seleuco III e Antíoco III. Eles farão guerra e reunirão numerosas forças um deles que foi o antigo terceiro por quê? porque o seleuco III terceiro ele reinou dois anos só ele foi morto aí entrou o outro que foi o antigo terceiro ele virá apressadamente arrasará tudo e passará adiante dele e voltando à guerra a levará até a fortaleza do rei do sul. Então, diz aqui o verso 11: Este, ó, este aqui, agora falando do rei do sul, foi o último que foi mencionado. O rei do sul aqui já era o Ptolomeu IV. Ele se enfurecerá, sairá e pelejará contra ele, contra o rei do norte, que na época era o antigo terceiro. Este porá em campo grande multidão. Foi na batalha de Ráfia, no ano 217. Mas a sua multidão será entregue nas mãos daquele, do rei do sul, aqui Ptolomeu IV. Por que, que é importante nós é, vermos assim, tantos detalhes da história? Né? Parece um pouco cansativo isso, e realmente é um pouco cansativo. Mas para nós analisarmos o capítulo 11 de Daniel, e vermos principalmente o final do capítulo 11, que tem a ver com os nossos dias, nós precisamos analisar todos esses detalhes. Então eu estou tentando ser assim, objetivo, tentando resumir um pouco, mas são detalhes que foram mostrados na profecia. Talvez seja por isso que esse capítulo 11 de Daniel ele é estudado por bem poucas pessoas. Se eu perguntar até mesmo dentro da igreja adventista, nós vamos ver que pouquíssimas pessoas sabem o que significa Daniel 11. E aqui eu tenho que confessar a minha confessar meu próprio pecado. Até cinco anos atrás, se alguém perguntasse para mim, nem eu saberia dizer o que significava Daniel 11. Foi nos últimos cinco anos que eu comecei a estudar assim, pouco a pouco Daniel 11, fui vendo tudo e agora sim a gente tem um entendimento um pouco melhor desse capítulo, que é uma visão muito importante, porque principalmente o finalzinho de Daniel 11 ainda não se cumpriu. E nós vamos falar aqui até o final, né, hoje e também no próximo, na próxima semana. Terminando essa visão, nós vamos ver o que, que isso tem a ver com os nossos dias. Os nossos dias aqui. Terminando essa parte, então, eu queria só mostrar para vocês aqui essa batalha de Ráfia. Por que, que essa batalha de Ráfia ela é importante? Tem um detalhe muito importante: Deus só menciona aqui na profecia aquelas, aqueles eventos que são mais importantes, que são diferenciados por causa de alguma coisa. Deus não jamais ia apresentar aqui na profecia uma sequência cronológica exata com todos os detalhes da história. Não ia caber aqui no livro, lógico. Então ele pega os pontos principais. E por que, que essa batalha de Ráfia foi citada aqui? Pelo seguinte: é, aonde era Ráfia? Ráfia é a cidade de Rafa, que fica na faixa de Gaza. Aqui nesse mapa pequeno vocês têm aqui a Palestina e esse espaço aqui é, pintado aqui é o que nós conhecemos hoje como a faixa de Gaza. A faixa de Gaza está aqui ampliada nesse mapa grande. Bem no sul aqui, bem no sul você encontra a cidade de Rafa. Aqui naquela época foi onde foi travada essa batalha de Ráfia. E o que, que teve de diferente nessa batalha? É que nessa batalha, os ptolomeus e os seleucidas eles utilizaram uma estratégia militar a mais. Eles incluíram elefantes para batalhar na guerra. Elefantes, que antes não havia isso. Então, a história diz que os ptolomeus do Egito, eles reuniram 73 elefantes da Somália, e levaram lá para a cidade de Ráfia, ou Rafa. Já os Seleucidas também se muniram de 102 elefantes da Índia, da Ásia, e eles levaram ali. Então, é mais ou menos, essa é uma ilustração aqui de, de como que eles é, agiram. Né? Em cima dos elefantes eram montados um, um tipo de uma plataforma, e os soldados ficavam aqui em cima. Então, o historiador que conta essa história ele diz que era uma cena assim terrível, uma cena assim que dava medo. Aquele monte de elefante eram um, como se fosse os, os tanques de guerra da época, né? E os soldados em cima ali batalhando e se guerreando na cidade de Ráfia. Embora os Ptolomeus aqui estivessem em menor número com os seus elefantes. Eles venceram essa batalha de Ráfia. E os Seleucidas perderam a batalha. Ok? Uh, paramos aqui né, no verso 12. A multidão será levada, e o coração dele, do Ptolomeu IV, se exaltará. Ele derribará miríades, porém não prevalecerá. A história diz que Ptolomeu IV, embora ele tenha vencido a batalha de Ráfia, ele ficou tão cheio de si que ele voltou para o Egito e começou a beber muito, né, se embriagar, participar de orgias e tal, e logo logo ele morreu. Depois disso ele morreu e não conquistou muita coisa mais na sua vida. Então acabou perdendo para si mesmo. Porém, não prevalecerá, diz a Bíblia, verso 13. Porque o rei do norte, então aqui estamos falando de Antíoco III, tornará, ou seja, voltará e porá em campo uma multidão maior do que a primeira. Quer dizer, na batalha de Rafa ele perdeu, mas ele não ia desistir. Reuniu uma multidão maior ainda. E ao cabo de tempos, isso é de anos, virá a pressa com grande exército e abundantes provisões. Então isso foi no ano 201 a.C. O que aconteceu de especial nessa nessa batalha aqui? Naqueles tempos se levantarão muitos Contra o rei do sul. Muitos aqui, quem que é? É que o Antíoco III ele fez uma aliança com Felipe V da Macedônia. Felipe V da Macedônia ele foi o rei que sucedeu o, Imper... o general Cassandro. Lembra do Cassandro? Que ficou com aquela parte da Grécia, da Macedônia? Depois que o Cassandro morreu, então subiu ao trono Felipe V da Macedônia. E ele fez uma aliança com o Antíoco III para invadir o Egito. E nessa época, olha que interessante, irmãos, nessa época aqui começa a aparecer em cena Roma. Por quê? Roma ficou sabendo que Antíoco III tinha feito uma aliança com Felipe V da Macedônia. E eles iam invadir o Egito. E Roma ficou preocupada, falou assim: nossa, será que vai surgir aí uma potência lá no Oriente, no Oriente Médio? Então Roma mandou um recado para eles, para os dois reis, para o Felipe V da Macedônia e para o Antíoco III. Falou para eles assim: olha, se vocês se unirem e entrarem no Egito, vocês vão vai ter guerra com a gente. Nós não vamos deixar barato não, porque eles tinham medo que surgisse uma grande potência naquela região dessa aliança. Então olha que interessante. Na época de Antíoco III é que Roma começou a entrar na história. Então é natural que a partir do verso 14 a gente já comece a falar de Roma também, porque foi aqui que Roma entrou na história. É né? uma sequência lógica da profecia. Hum, o verso 14, né, que eu tinha lido. A partir do verso 14, a metade do verso aparecem os romanos. Olha. Também os que agem com violência contra o teu povo, então aqui está falando dos romanos, se levantarão para cumprirem a profecia, mas cairão. Que profecia é essa? Eu acho que é a profecia principal de Daniel, que é Daniel 9, 24 a 27, que a gente estudou semana passada. Lembra que nós estudamos aqui? Nós estudamos que nessa profecia foi. É, previsto a vinda do Messias, do ungido de Deus. Ele ia se batiz... ele ia ser ungido no ano. Depois de três anos e meio ele ia ser morto. E aí, depois de mais três anos e meio, a aliança com os judeus ia acabar. A profecia que nós vimos a semana passada. Então eu creio que é essa profecia. Então a partir da metade do verso 14 aparece em cena os romanos. Agora o império grego fica para trás. E aqui tem um detalhe interessante, gente. O rei do norte agora não vai ser mais os selêucidas. O rei do norte vai ser o quê? Vai ser os romanos, Roma imperial. Vamos chamar assim, Roma imperial. A gente já conhece esse nome aqui. Já estudamos na outra profecia. Então, até o verso 14, primeira parte, o rei do norte são os selêucidas. A partir da segunda metade do verso 14, agora é Roma imperial. Então vamos lá, verso 15. O rei do norte, quem que é o rei do norte agora? Roma Imperial. Roma Imperial. Verso 15. O rei do norte virá, levantará baluartes e tomará cidades fortificadas. Os braços do sul, do rei do sul, do Egito ainda, não poderão resistir, nem o seu povo escolhido, pois não haverá força para resistir. Eu demorei algum tempo, irmãos, para descobrir o que, que era isso aqui. Ó. Levantará baluartes. O que, que será que são baluartes? Eu demorei um bocado para descobrir o que era isso. Até que eu consegui descobrir. Baluartes, na verdade, é um tipo de engenharia de guerra. Eu já vou mostrar aqui. Deixa eu só colocar esse detalhe aqui. Ó. Eu falei para vocês, foi na época de Antigo III que a República de Roma começou a interferir nas questões da Síria e do Egito. E, inclusive, teve duas vitórias de Roma sobre os selêucidas. No ano 191 a.C., lá em Termópilas, na Grécia, e no ano 190 a.C., na Magnésia, que fica ali na Lídia, onde hoje é a Turquia. Como resultado dessas duas guerras aqui, eles estabeleceram um tratado de paz, chamado Apameia em 188 a.C. Foi tudo na época de Antíoco III, foi que Roma entrou em ação ali, né, como eu tinha falado para vocês. Então, aqui está. O que é um baluarte? Eu descobri isso aqui. Baluarte é um tipo de engenharia de guerra, uma construção que os romanos usavam muito para tomar as cidades que eles iam conquistar. Aqui está uma ilustração... Para representar um baluarte, eles buscavam sempre um, um monte, uma elevação, e em cima dessa elevação eles construíam ali fortificações, colocavam torres, aqui como vocês estão vendo, e isso tudo aqui, esse complexo que eles faziam, era para poder se defender e atacar melhor a cidade que eles iam conquistar. Esse complexo aqui chamava de baluarte. Então, cumprindo a profecia, os romanos foram os inventores e os que desenvolveram essa engenharia de guerra. Eu até coloquei essa, essa fala aqui, essa frase aqui na tela: diz assim, ó: Quem ganha a guerra é a pá, e não o pilo. Pilo é lança, né? Essa aqui é uma frase que ficou muito famosa na história por causa dos romanos. Os romanos eles desenvolveram uma engenharia tão grande para na hora de executar as guerras que eles davam mais valor às construções, aos fortes, aos canais que eles abriam, toda aquela coisa de engenharia que eles faziam, eles davam mais valor a essas estratégias do que aos próprios armamentos que eles tinham. E por isso então surgiu essa frase aqui, ó, na época deles: quem ganha a guerra é a pá e não o pilo. Okay? Então, aqui está uma representação de um baluarte romano, um complexo usado para tomar as cidades que eles guerreavam, contra as quais eles guerreavam. Seguindo, então, nós estamos, vamos terminar aqui. Hoje nós vamos até o verso 17. Okay? Nós temos acho que mais dois ou três versos apenas. Então, nós vamos até o verso 17 hoje. Aí, na semana que vem, nós continuamos e vamos terminar esta visão do capítulo 11 de Daniel. Verso 16 agora. O que, pois, vier contra ele, contra o rei do sul, fará o que bem quiser e ninguém poderá resistir a ele. A ele aqui é Roma imperial, o rei do norte. Se instalará na terra gloriosa. Quando foi que Roma entrou na terra gloriosa? A terra gloriosa é a Palestina, é onde estava Jerusalém. É chamada sempre na Bíblia e nas profecias de terra gloriosa. Quando foi que Roma entrou? Aqui estava profetizado que ela iria entrar, ó, se instalará na terra gloriosa. Foi justamente no ano 63 a.C. que os romanos entraram na Palestina. E tudo estará em suas mãos. Verso 17, resolverá vir com a força de todo o seu reino e entrará em acordo com ele. Então, ó, o rei do norte, Roma, vai vir com toda a força e entrará em acordo com ele, com o rei do sul. E o rei do sul lhe dará, dará ao rei do norte, na época que eu coloquei aqui, ó, já era Júlio César, o imperador romano, lhe dará o quê? Uma jovem em casamento. Quando foi que o Egito deu uma jovem em casamento para Roma? Foi justamente a figura de Cleópatra. Todo mundo conhece na história, né? Então, o rei do sul, no Egito, lhe daria, daria ao rei do norte, Roma imperial, uma jovem em casamento para ver se é, selava uma aliança entre eles. Então, isso aconteceu. E aqui, irmãos, olha que interessante, nós temos Cleópatra na Bíblia. Quem diria, né? Que Cleópatra foi profetizada na Bíblia para destruir o seu reino. Isto, porém, não vingará e nem será para sua vantagem. Então a história diz isso. Cleópatra, da dinastia dos Ptolomeus no Egito, ela foi colocada sob a tutela de Roma no ano 51 a.C. E em 48 anos de Cristo ela tornou-se amante de Júlio César, o qual tinha invadido o Egito. Então, rei do Norte, Roma Imperial, eles tinham invadido o Egito, já era Júlio César o imperador, e naquela época o rei do Sul, o Egito ali propôs uma aliança e, na verdade, Cleópatra, né, ela era a rainha, e ela se encantou ali com Júlio César. Eu acho que por interesses políticos, óbvio, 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 obviamente, e ela se tornou amante dele para tentar algum benefício e uma aliança com Roma Imperial. Muito bem, vamos parar por aqui. Eu acho que essa é a, é o que nós temos aqui, ou será... Não, deixa eu ver aqui, eu acho que temos mais um, dois versos aqui. ó. É isso mesmo. Uh, aqui ó, o verso 18, nós vamos até o 19, então eu falei 17, mas eu errei aqui, vamos até o 19, o verso 18, depois se levantará o rei do norte, né, para as terras do mar e tomará muitas, então quando fala muitas aqui, na verdade são três, são três e eu coloco até aqui as três batalhas, olha, Júlio César nessa época, depois que ele se tornou amante de Cleópatra, ele guerreou em três frentes ali. Primeiro no ano 47 a.C., ali na batalha de Zela, no Bósforo. Depois no ano 46 a.C., batalha de Tapso, na Tunísia, e no ano 45 a.C., batalha de Munda, na Espanha. Então, vejam vocês ali na região da Ásia, no norte da África, e também na Espanha foram as batalhas de Júlio César que foram antecipadas na profecia. Voltando aqui agora, olha que interessante esse verso 18. Ele termina dizendo assim: "Mas um príncipe fará cessar-lhe o opróbrio e ainda fará recair sobre este, né, sobre Júlio César, o opróbrio, aliás, desculpa, fará recair este, quer dizer, o opróbrio" Este é o próprio sobre aquele, sobre Júlio César. O que, que a profecia está falando aqui? Na verdade, a profecia estava antecipando que Júlio César seria assassinado, como aconteceu na história. A história diz isso, que esse senador romano aqui, portanto, a Bíblia diz que era um príncipe, ó, Gaius Cassius Longinus. Esse camarada aqui, esse ele é um senador, e ele montou uma conspiração ali contra Júlio César e com um punhal em mãos, ele foi lá e matou Júlio César em Roma. Aqui tem um detalhe interessante, irmãos. Tem um jogo de palavras aqui, ó. Foi no ano 44 a.C., Júlio César foi assassinado em uma conspiração liderada por Gaio Cassius, esse senador romano. Tem um jogo de palavras aqui no hebraico nesse verso 18. Qual é? A palavra opróbrio, em hebraico, herpa e, e o punhal, em hebraico, é heribá. É, em hebraico, é muito parecido. Só quem conhece muito hebraico que conhece distinguir distingue a diferença dessas duas palavras. Há um trocadilho aqui. Há um trocadilho. É por isso que no verso 18 aparece essa aqui. ó Um príncipe fará cessar-lhe o opróbrio. E ainda fará recair esse opróbrio sobre aquele. Então a palavra opróbrio aqui ela está provavelmente aqui num trocadilho. Porque fará recair este opróbrio. Pode ser opróbrio, pode ser punhal. Punhal. Fará recair esse punhal sobre aquele. Então, ou seja, é um jogo de palavras em hebraico para antecipar que Júlio César seria assassinado por um punhal na época, né? Olha que detalhe interessante Deus revelou aqui para nós, né? E terminando então o verso 19, então voltará para as fortalezas da sua própria terra, mas tropeçará e cairá e não será achado mais. Foi justamente quando ele foi assassinado no ano 44 a.C. Terminamos aqui então o verso 19. Paramos aqui. Nós vimos toda essa sequência aqui, histórica, como eu disse para vocês, é uma visão densa, carregada de detalhes históricos, mas se Deus colocou aqui na Bíblia, irmãos, era porque era para o nosso proveito. E o maior proveito disso tudo, o que, que é? É nós sabermos que o nosso Deus antecipou tudo isso para Daniel no ano 534. Foi o ano que ele teve essa visão. Antes de Cristo. Coisas que iam acontecer perto da época de Cristo. Até hoje, por exemplo, nós vimos até a época de Júlio César. A semana que vem nós vamos partir do verso 20 em diante. E vamos até o final do capítulo. E vocês vão ver que coisa espetacular. Quantos detalhes históricos ainda nessa profecia. E especialmente o final. O final do capítulo 11 ninguém pode perder. Porque tem a ver com os nossos dias e eu vou mostrar para vocês aqui a semana que vem coisas que estão acontecendo nos nossos dias, nos nossos dias. E aí nós encerramos o, esse estudo, essa série sobre as quatro visões proféticas no livro de Daniel. Que Deus abençoe a todos que estiveram aqui nessa noite, todos que estão assistindo também pela internet que vão assistir depois a gravação desse estudo. E na próxima semana nós finalizaremos aqui. Não perca, então, o final deste capítulo 11 de Daniel. Ele é maravilhoso. Que Deus nos abençoe a todos. Vamos levantar para orar? Querido Deus, muito obrigado, Senhor. Obrigado porque o Espírito do Senhor revelou coisas maravilhosas para o profeta Daniel. Essa em especial que estamos estudando agora, estudamos hoje uma visão que atravessa séculos e séculos de história, antecipando detalhes da história com o objetivo de nós termos mais fé nesse Deus maravilhoso, esse Deus que controla a história e que sabe de tudo antes mesmo de acontecer. Que a nossa fé seja fortalecida e que o Espírito do Senhor esteja sobre cada um de nós aqui, nos dando uma boa semana de atividades na sua companhia. Em nome de Jesus, amém, Senhor.